Ai galera, mais um vídeo de Subverse 10 Subverse se Playblade 2. Então bora começar? Bora. Logo trilhões. Logo um trilhão. Logo um trilhão. Logo trilhão. Milhão. Logo um trilhão. Logo trilhão. Isso vai demorar um dia inteiro. Você ia ficar o dia inteiro tentando você ia ficar, pelo menos você tem que chegar, pelo menos você tem que ficar 24 horas naquele jogo. Bom galera, atualmente eu sei qual é o número de final do Subverse. Realmente é como se fosse 1 trilhão, 1 milhão, não sei lá. E aqui, essa é a coordenada, ou o botão de 0, se eu não me engano, isso é 1 trilhão. Não, trilhão, 1 trilhão é 1 trilhão mesmo, galera. Se eu tivesse muito inscrito, eu poderia fazer uma live, né? Agora bora. Oxi! Ah, não, é brincadeira, né, pô? Aí não. Se eu pudesse, se o negócio pudesse botar meme aqui, né? Ia ser bem mais fácil. Tô com vontade já de parar, porque eu tô jogando aqui um tempão. Por causa que eu tô fazendo vídeo agora, mas só antes que eu tô aqui jogando um tempão, tô jogando. Olha, eu tô jogando, velho. 20. Eu tô jogando 1h30. Era pra poder aquele negocinho lá.
Já tô começando a ficar rápido, galera. Já tô começando a ficar rápido. Meu Deus do céu. Corre. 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 Ah. Ah, já vai começar a descarregar. Também eu vou ter pra carregar. Eu quase agora quando tava em casa. Eu não tenho também. Vai ser bugado. Quase. O negócio aqui. Ai, deixa eu fazer esse vídeo aí de novo. Antes eu fazer aqui. Por se eu cheguei a 24, que é o normal. Agora, antes desse vídeo, eu cheguei a 32. Agora, se eu errar nessa, eu vou indo no modo como. Tá bom, bora jogar no modo com. Não. Bora de novo. Agora foi. Bora de novo. Eu distraído com... Não tem como não, velho. Não, aqueles vídeos são falsos. Ah, não. Eu vou fazer aquele negócio que é mal difícil. Não, é impossível. Não, aqueles negócios são falsos. Ah, não. Tudo por causa desse negócio. Eu pulei pra clicar. Eu cliquei. Oh, droga!
Quase que eu tenho que fazer aquele negócio. O negócio não vai. Tomara que eu não esteja aqui no começo. Se eu... Não, véi. Eu planejador. Eu vou indo pra frente do trem. Não vai, não, velho. E aqui é impossível. Não, aqueles vídeos são falsos, velho. São falsos, não são falsos. O negócio conseguindo lá. Ó, tá vendo? Tá bom. É o fim.